Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff vai hoje a Belo Horizonte. O primeiro compromisso dela na capital mineira é a inauguração de uma unidade de educação infantil. Na cerimônia, a presidenta também vai anunciar a contratação de outras 44 unidades. O repórter João Pedro Neto tem as informações ao vivo de Belo Horizonte. Bom dia, João Pedro. Bom dia, Malu. Bom dia a todos. Cerca de 440 crianças de 0 a 6 anos vão ser beneficiadas com a nova creche que fica aqui na Vila Clóris, região norte da capital mineira. A unidade recebeu investimentos de mais de 3 milhões de reais. Eu vou conversar com a Edneia Gomes, que é coordenadora pedagógica aqui da unidade. Edneia, como vai ser feito o atendimento das crianças aqui? Olha, eu tenho que destacar que é um atendimento de alta qualidade. As crianças são muito bem atendidas aqui, elas são respeitadas nos seus ritmos. Nós colocamos aqui profissionais, assim, capacitados para poder estar atendendo essas crianças. E elas vão ser respeitadas em todos os seus ritmos, em toda a aprendizagem que for necessária, as linguagens. Nós trabalharemos com essas crianças, assim, de uma forma bem, qualificada mesmo. E como que essa estrutura vai ajudar no desenvolvimento dessas crianças? Oh, nós temos uma estrutura que vai estar atendendo 440 crianças, né, como você colocou, e nós já estamos atendendo aqui integral, né, uma parte de umas 52 crianças já, e temos ainda mais um atendimento parcial, que é meio horário, né, de 7 a 11 e de 1 a 5h30. Então, a gente vai estar atendendo esse número aí no total. Acredito que o ano que vem já vai estar completo esse número aí. Obrigado, coordenadora. Bom, e com essa unidade, a capital mineira passa a contar com 72 unidades municipais de educação infantil. Malu? Obrigada, João Pedro. E daqui a pouco a gente volta com outras informações sobre a visita da presidenta Dilma Rousseff a Belo Horizonte. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.